Nothing more for you. Nós estamos aqui na Mamorena com a minha amiga Dona Zosa, parceira do programa Variedade e do concurso Miss Estudantil. Como é que a senhora está recebendo todas as meninas do concurso hoje aqui, Dona Zosa? Obrigada pela participação. Ai, foi muito prazer, todo lado, a minha nós estamos aqui na Lamorena, Dona Zosa recepcionando as meninas do concurso Miss Mato Grosso Estudantil. Casa maravilhosa. Lá da minha amiga Maria, proprietária da Maria Cereja. Está aqui também presenteando as meninas com seus doces maravilhosos. Obrigado pela parceria. O que você achou das meninas aí, amiga? Boa noite a todos. Agradeço a vocês por essa oportunidade de estar nesse momento maravilhoso, né? A qual você participa todo ano, trazendo a beleza Mato Grossense para a Lua Morena, para o estado de Mato Grosso, para Cuiabá. E para nós é um prazer participar desse momento lindo que é o concurso da Miss Estudantil, que será amanhã, mas já começou a festa hoje. Parabéns a você, a sua equipe, com a organização. Está tudo maravilhoso, perfeito. Venha para a Lua Morena conhecer a beleza, venha para cá. Um abraço. Nothing more for you.